Bom, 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 ai! Bom, bom, tome, bom! Deu ruim. Então, gente, o vídeo, o Tom vai estar meio adolescente nesse negócio assim, porque a poção de ficar adulto e ficar bebê meu Deus, custa dinheiro real. Então, gente, vamos pro vídeo. Oh, calma aí. Tá vendo? Você se machucou. Não, eu não quero tomar remédio. Então não vou tomar. Então não vou tomar. Agora um pouquinho disso. Agora eu tô melhor. Deixa eu colocar outra roupa aqui. Tira esse. Meu Deus! Tira esse óculos. Nossa, que legal! Sendo que cliquei no anúncio sem querer. Não, volta. Volta. Eu ganhei negócio. Por que eu coloquei esse óculos tirado do... Aí agora deixa eu colocar outra roupa. Deixa eu colocar minha roupa normal. Isso aí. A grande festa da Super Dragão. Compra esse aqui e custa R$100, ok, né, gente? E os cupons de R$100 até off e negócios e o desconto é de até menos 1%, tá bom, né, gente? É, porque o anúncio ficou deitado. Meu Deus, para de insistir, sua pessoa maluca. Gente, porque eu tô com esse olho? Troca o olho. Coloca o olho normal. Isso aí, agora vamos lá. Que é isso? Que é isso? Meu Deus. Hoje a gente vai fazer uma viagem. Meu Deus. Viagem, já tô arrumado. Ai, que incrível. Agora vamos lá. De novo esse anúncio veio. Aqui, vamos lá. Luan de novo. Aqui, pau. Ai! Os squeaks, sei lá como que fala seu nome. Você é meu dono e nem sabe como que fala meu nome. Eu esqueci, faz 50 anos que eu não jogo esse jogo. Vamos comer um pouquinho. Você tem que guardar um pouquinho de comida pra viagem também. Eu quero comer cenoura. Não, não tem cenoura. É o quê? Aqui, toma. A gente vai sair pelo mundo. A gente tá nessa casa aqui, né? Aí, a gente vai pegar o avião. Vamos lá, sobe. Não! Volta! A gente vai subir no avião. Vamos lá. Me pega. Agora vamos lá. Primeiro a gente vai passar lá na ilha onde o Hank mora. Não é possível, Shopee maldita. Isso, chegamos. O Hank não tá aqui. Uau, são folhas. Sai folha. Que será brincadeiras que tem aqui? Pau.
Ai, já cansei daquele. Vamos pra outro. Pau, pau, pau. Ai! O Hank treina isso aqui pra brincar com monstros. Brincar? Brincar. Pau, vai logo, pau. Pau, pau, pau. Pau, pau, pau. Opa! Pam, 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 pam. Tá bom, chega. Ah! Vamos comer as comidas daqui. Ai, pelo menos não é da Shopee agora. Aqui, vamos comer as comidas que tem aqui. Tem cenouras, carrots. Ai! Agora deixa eu colocar uma roupa especial aqui. Aqui, deixa eu colocar isso aqui. E colocar essa aqui, tá bom. Vou até colocar esse óculos aqui. Squeak! Que é, seu maluco? Eu não sou maluco, não. Vamos mergulhar. Mergulhar? Aqui, ó, tem um lago. É a praia. Ai, que legal. Vamos lá. Vamos mergulhar. Finge que a água ainda tá aqui. Ai! Por que entrou nesse minigame aqui? Tô, quebra. Abre. Abre. Malum. Medalum. Nossa, eu uso d'água. Não, não se machuca, não. Sai, peixe feio. Sai. É o Squeak que tá jogando, gente. Não. Vamos lá. Quebra. Vai embora. Socorro. Não sai, peixe feio. Oh! Mama, lemon. Pega. Quebra. Mama. Sai do joguinho, Squeak. Não! Ai, fogo. E aí? Oi! Acho que o teu primo não lembra. Eu quero conforme. Temos pictures. Por que você fala assim? Como assim? Você coloca um R esticado no fim de todas as palavras. Não tem Deus. Nossa. Popcorn. Vamos comer. Mas infelizmente essa foto aqui indo. Vamos lá. Ai, meu Deus. Vamos pro avião de novo. Vai, Squeak. Não. Chegamos. Chegamos. Estamos em um lugar meio esquisito. É uma floresta. É uma floresta legal. Não é legal, não. Opa, tem um cara aqui. Que isso que aconteceu? Meu Deus. De novo, gente. Ah, não. Eu sou um grande cavaleiro que vai ir pra lá e vai salvar esse mundo. Que legal. Ai. Eu estou treinando. Pau. Eu não tenho
mais um pouquinho e oi? Olá! Eu sou um grande jardineiro. Eu cuido de todas as plantas desse lugar. Que legal! Preciso mudar a cor dele. Uau! E o que você achou dessa roupa? Ela é nova. Eu achei legal. Obrigado. Agora, você quer uma fulana? Não, obrigado. Gente, que dança é essa? Ei, Squeak, você gostou dessa roupa? Muito esquisita. Ah, vamos comer uva. Agora vamos brincar um pouquinho aqui fora. Bam, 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 bom. Ai! Infelizmente a gente já vai ter que ir. Só que a gente vai trocar. Vai trocar pra esse aqui. Esqueci o nome dele. Uau! Oh meu Deus. Vamos trocar de roupa. Olá, cara. Com seu porg. Porg. Legal. Vamos trocar de roupa aqui. Eu não vou te olhar. Meu Deus, gente. O banho porque a viagem é um pouquinho assim. Meu Deus, a gente precisa brincar. Aqui, pau. Ai! Meu Deus. Pau. Ah, não. Rosquinhas super legais, sabe? Aqui, você que eu esqueci o nome, infelizmente. Como se picolé? Isso é muito legal. Uau, você é super tom. Xion. Uhul. Eu me regenerei. Mentira, gente, só foi buscando sono. Olá. Oi. Uou. Gostou da neve? Eu sou gelado. Uou. Pode ir aí. Às vezes vou ter que ir. Chegamos. Dos doces. Eu quero também. Olá, eu sou um cavalheiro doce. O que você quer aqui?
Nada, eu só tô olhando. Muito incrível. Au. Pode passar. Hum. Vamos lá. Eu acho que o avião subiu demais. A gente tá na lua. Vamos ver como está aqui, né? Au! Oh, colo. Ai! Socorro! Uau! Vamos comer. Uau! Tem uma pastinha aqui. Uma pasta. Deixa eu comer. Nossa, tem um gosto meio esquisito. Deixa eu comer esse aqui também. Não aguento mais. Tome. Tome. Vou treinar pra... Ai! Vou treinar pra lutar com um alienígena. Tome. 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 Ah! Ai, cara. Conserta. Tome. Que isso? Meu Deus. Olá. Mari. Esse alien é esquisito. Te apresento o meu papo. Traduzindo para sua língua, primo. Muito incrível, muito incrível, muito incrível, muito incrível, muito incrível, muito incrível. Meu Deus, esses aliens são esquisitos. Muito incrível, muito incrível, muito incrível. Os roubos como as nossas. Tá bom. É o quê? Vai embora. Para de atrapalhar uma vida. Eu consegui consertar o avião. Vamos lá. Eu esqueci de olhar ali no nosso avião atrás de mim. Isso aí, voltamos. Agora deixa eu colocar minha roupa normal. Cadê minha roupa do Angry Birds? Aqui. Então, gente, isso foi a vida. Tchau.